Chegou a hora de, se você está naquela fase de tomar uma decisão bem importante, mas está em dúvida se comprar um imóvel é melhor do que alugar, você está no vídeo certo. A gente vai contar um pouco mais e te mostrar a calculadora do Quinto Andar para tirar suas dúvidas sobre isso. Eu queria lembrar vocês de se inscrever no nosso canal e ativar o sininho para receber as notificações de todos os vídeos que chegam por aqui. A Fintech de Imóveis Quinto Andar disponibilizou aos usuários e clientes uma calculadora que leva em conta vários fatores na hora de decidir se vale mais a pena comprar um imóvel ou alugar. E para isso, ela vai fazer um cruzamento de informações e te ajudar a definir, a tomar essa decisão de acordo com o seu perfil e o seu momento financeiro. Para fazer o cálculo, o usuário vai ter que informar o valor da locação ou o valor de compra do imóvel, assim como a sua renda e qual é o valor das parcelas mensais que cabem dentro do orçamento. Com o cruzamento desses dados e outras variáveis, a calculadora vai ajudar a entender qual é a melhor opção para você. Um ponto importante é que ele vai considerar, inclusive, a possibilidade do uso do FGTS para o abatimento da compra do imóvel. Depois de informar todos os dados necessários, a própria ferramenta vai gerar um relatório mostrando as melhores opções. Para você ter acesso a essa calculadora e verificar qual é a melhor opção para você, é só acessar o site da calculadora do Quinto Andar, e vou deixar o link na descrição do vídeo, passar as informações necessárias, e o melhor é que esse cadastro é preenchido em menos de 5 minutos e você não paga nada por isso. Utilizar a ferramenta da calculadora pode ser muito importante na hora de tomar a decisão sobre o que fazer em relação à compra ou locação de um imóvel. Porque além de fazer você entender, ter uma visão da sua situação financeira no momento e aquilo que você pretende para os próximos anos, a calculadora permite que você tenha um conhecimento maior do mercado imobiliário no momento. Bom, eu vou seguir nos próximos vídeos descomplicando os bancos para você. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, que ele é muito importante para a gente. E se ficou com dúvidas, é só deixar nos comentários.